Essa sobretaxação atinge 1.300 produtos chineses da mais variada espécie, em geral produtos de alta tecnologia ou então produtos também como aço, alumínio e outros que os Estados Unidos pretendem taxar. A alegação dos Estados Unidos para fazer essa sobretaxação é de que durante décadas a China se apropriou indevidamente de propriedade intelectual norte-americana, não obedecendo o princípio de patentes, copyrights e etc. Entretanto, a China não se fez de rogada e anunciou também uma retaliação, inicialmente envolvendo 128 produtos, entre eles etanol, frutas, produtos suínos, resíduos de alumínio, até vinho nos Estados Unidos, num valor já de 611,5 milhões de dólares. Uma sociedade racialmente igualitária. Este era o grande sonho de Martin Luther King Jr., que foi assassinado com um tiro no rosto em 1968, na varanda de um hotel em Memphis, nos Estados Unidos. Ele estava na cidade para apoiar um protesto de lixeiros em greve. Quase todos eles eram negros e trabalhavam em péssimas condições. Martin Luther King Jr. nasceu em Atlanta, na Geórgia, em 1929. Uma época difícil para os negros americanos, onde leis separavam pessoas negras de brancas em ônibus, restaurantes e até bebedouros. Apesar de ter vivenciado a segregação racial desde cedo, King não se abalou e se tornou o maior líder dos direitos civis dos negros nos Estados Unidos e no mundo. A campanha levantada por ele era de igualdade sem violência. Em 1963, milhares de manifestantes marcharam até Washington, onde o ativista fez seu famoso discurso, "Eu tenho um sonho". No ano seguinte, King recebeu o Prêmio Nobel da Paz. Sob a liderança dele, o movimento negro conseguiu leis que proibiram a discriminação racial e garantiram o direito ao voto. Martin Luther King Jr. também lutou contra a guerra no Vietnã e a pobreza nos Estados Unidos. 50 anos depois, a sua voz se faz presente nas lutas contra o racismo no mundo. Abril é o 29º mês em que o governo Sartori atrasa os salários dos professores gaúchos. Em marcha pelas ruas do centro de Porto Alegre até o Palácio Piratini, os trabalhadores pediram apoio da população e exigiram o direito de receber o pagamento em dia. Esse é o pior governo da história do Rio Grande do Sul e a sua base aliada na Assembleia também é a pior base aliada de toda a história do estado do Rio Grande do Sul. Nós estamos com 4 anos sem sequer reposição salarial. Mais uma vez, o atraso do salário, eu tive que ir até o banco pedir um empréstimo do meu próprio salário. Isso todo mês é uma dificuldade para gente, como eu, que tenho que gerenciar uma casa, 2 filhos, tenho conta para pagar. E é muito desumano da parte do governo não pagar o professor que trabalha o mês todo e não recebe nada. Eu tenho conta de luz, conta de água, a mensalidade de escola e creche do meu filho para pagar e não tenho dinheiro. Então, todo mês eu tenho um prejuízo grande e isso desmotiva a gente enquanto educadora, porque não tem um salário digno, e que é o mínimo, que é o pagamento do teu mês de trabalho. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.